mano. Vocês viram meu rosto aí, mano. Não vale. Comendo miojo maroto. A câmera do meu telefone tá quebrada, então eu tô gravando com a câmera de selfie. Vamos ver agora como está a evolução da pandemia no Brasil. Fábio Turci, em São Paulo, mostra pra gente os números atualizados pelo consórcio de veículos de imprensa, né, Fábio? Boa noite pra você. Boa noite, Helder, Mariana. Boa noite para todos. Nas últimas 24 horas, o Brasil registrou 340 mortes por Covid. E assim, desde o começo da pandemia, a doença já matou 159.902 brasileiros. De ontem para hoje foram confirmados 15.203 novos casos da doença e o total de infectados chegou a 5.534.731. Com os números de hoje e dos dias anteriores, a gente calcula a média móvel ao longo de uma semana. A média móvel de mortes está em 425 por